Às vezes, não percebemos o perigo que nos cerca pequenas situações do cotidiano. Não imaginamos o quão longe podemos chegar e muitas vezes somos marcados pelas armadilhas do nosso próprio coração. Episódio 9. Armadilhas. Meu nome é Uria. Eu sou de Planalto, do interior da Bahia. Eu conheci um rapaz. A gente começou a trocar mensagens, só que de início as mensagens dele eram saudável, não me deu a entender que era cantadas. E aí eu fui correspondendo, e aí mais pra frente foi aprofundando a intimidade, ele já passou a me chamar de B. E de certa forma acho que eu tava gostando porque eu correspondia, mas chegou um momento que eu vi que tava demais, eu fui lá e bloqueei. Só que quando eu bloqueei, eu comecei a sentir falta. E aí eu desbloqueei de novo. Sem perceber, e quando eu me dei conta, eu já estava apaixonada. E aí ele insistia, né? Ele marcou encontros. Eu fui resistente algum tempo, mas depois eu acabei cedendo. Só que antes de ceder, eu já sabia que eu ia ceder. Eu chamei um ancião e falei, olha, eu não quero participar de mais nada. E assim fui me afastando cada vez mais, foi quando eu comecei para a festa lá. Eu até tentava voltar a orar e fazer alguma coisa, mas eu deixava no meio. Na minha mente, com tudo que tinha acontecido, eu falei assim, é muita cara de pau voltar para casa de Deus. E eu ficava muito receiosa com tudo isso, eu não me achava inocente. Eu achava hipocrisia da minha parte. Foi a época que eu me senti mais sozinha na minha vida. Eu me senti, assim, abandonada. Eu não podia falar com as pessoas que poderiam me ajudar. Eu tinha vergonha de falar. A minha filha, ela orava muito por mim, mas é como assim, a gente tinha muita intimidade, ela até falava, mãe, o que é isso? Me aconselhava e tudo, mas ao mesmo tempo ela me cobrava, assim, com dureza. Eu não queria que ninguém viesse me falar nada, eu só queria ir cada vez mais pra longe. Eu acreditava que ali era, que eu tinha que sobreviver em um mundo sem esperança mesmo, que viesse pra mim. Então eu falei, tudo que me resta é viver o que eu tenho pra viver aqui, porque pra mim acabou, salvação acabou. Então eu vou ver o que dá pra mim. Eu passei 2 anos orando por ela. Foi aí quando Deus começou a responder, né, a dar indícios de que ele era Deus e que ele poderia fazer algo. Mais forte ainda, no momento em que eu comecei a chamar ela, né, para as programações da igreja e tal, ela ficava assim um pouco relutante, mas eu via que ela sentia o desejo de ir. Então isso para mim já me animava, essa pontinha de desejo que ela já sentia, isso já me animava e eu já sentia que era a resposta às orações. Participei de todas as programações e tudo estava falando comigo, as mensagens, as madrugadas. E participei da Santa Ceia. Apagou o meu passado. Eu participei já decidindo no meu coração que eu tinha voltado, mas ainda não tinha declarado para ninguém. E depois as pessoas começaram a pedir perdão umas para as outras. Foi ali que eu pedi perdão para ela, perguntei se ela me perdoava por algumas palavras que eu tinha dito para ela. E ela disse que sim, com toda a certeza que ela me perdoava. E eu comecei a pedir perdão para ela, né? Que eu que deveria estar pedindo perdão para ela. E também comecei a pedir perdão à minha igreja, né? E a minha igreja começou também a pedir perdão para mim. E quando eu voltei, já comecei a frequentar os cultos, já cheguei para todo mundo, já declarei, olha, eu voltei para a igreja e eu não quero mais. Eu saí da igreja, ela nem soube, ela soube por mim mesmo. Aí a gente desenvolveu um diálogo lá e eu ofereci a ela. Vamos tomar um estudo? E aí, antes de terminar todo o estudo, ela se decidiu se batizar. E todos que estavam ali com ela também aceitaram. Música.
Agora eu não quero mais ter medo. Agora eu quero permanecer junto de Deus. É como se eu não tivesse saído. E hoje eu sei, não tem amor maior que esse. Ele provou seu amor por mim, não só uma vez, mas duas vezes. E agora, eu não largo da mão de Jesus por nada e nem por ninguém.